A nossa equipe da TV Cidade, Canal 7, se encontra aqui já na avenida principal que sai aqui da Estrada Bela Vista, sentido ao residencial José Lisboa, onde uma ocorrência de uma pessoa que passou mal está aqui na lateral aqui dessa avenida, onde o Esquadrão Águia acionou o Corpo de Bombeiro e o Esquadrão Águia está aqui para resguardar o local. O Everson, ele tem problemas cardíacos, passou mal, está aqui na lateral, indo para sua casa, e ele agora está esperando o atendimento do SAMU, que foi acionado para vir aqui ver a situação do coração do Everton Alves, de 30 anos de idade. A nossa equipe conversou com ele e ele disse que tem problema no coração, tem problema de arritmia, e aí ele não usa droga, ele ia para casa quando passou mal com esse problema aqui no coração. O Esquadrão Águia veio para cá, resguardou o local e agora está vindo a ambulância do SAMU, que foi acionada para vir prestar os primeiros socorros a essa pessoa aqui, que está aqui muito mal na lateral. E veja aqui, ó, na nossa narração, nesse momento ele está passando mal. O Everton Alves, a arritmia do coração dele está bem que acelerada e ele passa mal constantemente. Ia na sua bicicleta, que está aqui na lateral. A bicicleta dele está aqui na lateral, ó. Ia para casa, não usa entorpecente, não usa droga, segundo ele fala, mas tem um problema aí desde quando o irmão dele faleceu. O SAMU já chegou aqui e ele continua com o coração bastante aqui acelerado. Agora a socorrista do SAMU desceu e vamos aqui acompanhando todo o trabalho dele aqui. Olha a situação aqui. A moça do SAMU diz que vai atender o Covid e não veio atender ele aqui. Mas não é ambulância ainda do Everton, do atendimento do Everton. Ainda não é, mas vamos continuar aqui na expectativa aqui da ambulância realmente. Essa aqui é a ambulância do Covid, ambulância que vai sentido aqui para o hospital de campanha, sai e leva toda hora a movimentação. E ele está aí muito mal. Olha a situação aqui. Olha aí, o Everton. É uma situação difícil, ela está com uma pessoa contaminada dentro da viatura. Ele está passando mal. O Esquadrão Águia continua aqui. E nós vamos continuar aqui no local. Situação bastante tensa. Situação bastante tensa aqui. O Everton continua aqui passando mal. E a ambulância do SAMU ainda não foi acionada. No caso, a própria ambulância que presta os socorros. Que essa aqui é do SAMU, mas é para caso de Covid. E não pode trasladar pessoas que estão doentes desse jeito. Não, cara, porque eu tenho arritmia. Problema de arritmia. Aí eu vim de bicicleta, porque eu moro aqui no Exército de Lisboa. Aí cheguei, vim tranquilo de lá pra cá. Aí eu peguei, o coração começou a dar aquela palpitação. Aí foi na hora que eu. Foi na hora que eu caí. Aí graças a Deus o Esquadrão Águia estava de prontidão aqui no Exército de Lisboa. Na hora que, o pessoal que tava. Tinha um pessoal aqui me aguardando, que era do Açaveiro. Eu não falar o nome para não precisar, mas chegou aqui, aí ficou aguardando até o local. Foi na hora que o Esquadrão Águia veio de lá para cá. Foi na hora que estão aqui aguardando até o momento. Você ia para casa? Sim, eu ia para cá. Você tem esse problema faz muito tempo do coração? Não, não. Desde quando meu irmão faleceu. Faz tempo que ele faleceu? Sim, foi na hora que o duro. Aí você ficou assim desse jeito? Uhum. Já morei no Mato Grosso, tenho uma residência no Mato Grosso, tenho residência aqui. Que minha mãe faleceu agora há pouco tempo aqui na cidade, aqui em Bacabal. Ela conseguiu a casa dela no Residencial Zé Lisboa e eu estava me dirigindo direto de lá para cá. Procurar. Você ingere bebida alcoólica? Não, meu patrão. Você usa alguma droga? Nenhuma, meu patrão. Pode fazer qualquer exame. O problema mesmo foi só o coração? Só o coração. Ia para casa? Ia para casa de bicicleta. Mora aqui no José Lisboa? Moro no José Lisboa e estou até com a chave aqui da residência aqui, ó. Aqui, ó. Quiser mostrar na imagem aqui. Estou aqui com a imagem da... Como é que tá aí o coração? Tá um pouquinho meio acelerado, cara, porque acho que tem pessoa que tem arritmia e dá aquela pressão. E você não vê aqui, em qualquer lugar. Você fica mal, não foi? Um pouquinho. Não é, vestido, tu tem quantos anos? Eu vou fazer agora meus 30. Então, mais de família? Não, graças a Deus ainda não. Espero que você tenha família ainda. E nesse momento, a outra ambulância que veio para atender a ocorrência aqui da avenida principal do José Lisboa, onde o Everton continua deitado aqui no solo,
vai agora receber os primeiros atendimentos aqui por parte dos socorristas do Bombeiro Civil, junto com o próprio SAMU. E o Everton está aí agora recebendo os atendimentos, né? Sobre o coração dele aí. Vamos acompanhando aqui. Peguei de bicicleta de lá para cá. Simplesmente... Bebeu? Não. Não? Eu tenho arritmia. Aí tu te sentiu mal e caí, foi? E os pessoal do esquadrão me ajudou. Foi, né? Minha namorada tá aí? Juninho, me dá o colar cervical, Juninho. Minha namorada tá aí? Sei não, meu amor, cheguei agora. O nome dela é Rayane. Nesse momento está aí, ó, a médica está falando com ele aqui, né, o socorrista, o pessoal aqui do SAMU, do Bombeiro Civil. E olha só, ele está falando muito na namorada dele, né, na pessoa aí da família dele. Agora ele vai ser levado agora para o interior da viatura, primeiro socorro, colar cervical, ver os sinais vitais dele. E ele vai sendo levado agora para o hospital para poder ver essa questão aí do coração dele, que quase que parava na ida para casa dessa situação aqui, olha só. E nós estamos conferindo aqui todos os detalhes dessa ocorrência sobre o Everton, que é o morador do residencial José Lisboa, que está agora recebendo atendimento para ir para o hospital.